o garoalho. Amém. Meu pai, quer que você me sente o garoalho? Amém. Eu não garoalho, amo ali, não. Amém. Ali, velho. Amém. É. Chegaria a esposa, uma mulher. Amém. Luta com a mulher, se não mulher, se não mulher, razoar, né? Amém. Mulher, muito, né? Mulher, o novo, para uma mulher, para uma mulher, para uma mulher, para uma mulher. Amém. Olha, o cara. Mulher, já, queremos que falou, cara, mulher. Amém. Minha mãe, que louco. Chega, já, que a gente pode. Angel of Africa. Amen. Amen. Africa! Mm.